actually secreting extracellular matrix. And then we have fibrillin. Aqui nós constrói fibra. Fibrillin then makes your, whoops. Ai, que susto. Microfibrils. Só coisa boa. Everybody with me on that? Sim. So good so far? Tudo sob tranquilo. Ok. Você menstruou forte. Olha, tenho que confessar pra vocês que não tá fácil a situação do rolê aqui. Segunda semaninha de aula, nós estamos aí às 8h28 da nossa quarta-feira. Essa aqui é a quantidade de coisinhas que a gente fez semana passada. Tenho que fazer meu rolê de hoje aqui. Literalmente tá osso. You need to stop everyone. Vale. Bom, amigos, digamos que a madruga boladaça hoje vai ser longa. O índice aqui de cafeinagem não vai ser fraco. Eu tentei ser um pouco mais gourmet aqui no café e fazer uns desenhos com bolinhas. Acredito que tenha dado certo. O Danetinho também? Não. Bolhas. Bom, amigos, lançamos hoje de tarde o especial do Dia do Lixo em Chicago. E amanhã de manhã eu tenho a minha primeira prova de anatomia. Então a gente tá aqui na função que tá osso. Pois é, veremos onde isso vai dar. Maravilha, amigos, a gente sobreviveu à madruga boladaça. Agora são 7 horas 48 minutos da nossa sexta-feira abençoada. À base da cafeína, a gente vai dando um passo de cada vez hoje. Estamos aqui no processo de abertura da biblioteca. Vai, Brasil, sexto forte. Ah, sexta-feira maravilhosa. Fale por você. Excelente. Bom, amigos, depois de uma semana bem longa, eu acho que tudo que a gente merecer é um cookie nesse momento. Não sei. Pra começar bem o final de semana, nós temos aqui o Danetinho, nós temos aqui o entretenimento. Agora são 4h38 da noite e a gente finalmente vai conseguir dormir. E que é isso? Michael Douglas. Bom, amigos, eu sei que eu aparento tá a cara da derrota, mas não, tá tudo super tranquilo. Sabadamos fortemente, agora 10h59 da manhã. Eu acabei de ir na aula do CrossFit das 9 horas, fiquei lá um pouco mais. Agora nós temos aqui a situação do pós-treino, pré-treino, toda a situação boa da banana e do potássio. Isso é falta de potássio. Temos aqui um elemento consumível em forma líquida, no caso um kombucha de gengibre com limão. Abri com uma mão é osso. E uma mão vai na cabeça. Coisa boa demais. Amigos, vamos em busca do sábado. Realmente cheguei à conclusão de que as coisas acontecem ao acaso, porque hoje a gente não combinou aqui óculos com camiseta. Excelente. Bom, amigos, estamos aqui na minha universidade, vou pra academia aqui agora, aproveitar esse sabadão pra fazer a segunda sessão do dia aqui. Então, vamos dali. Excelente, amigos, treinos concluídos. Foi mal, mas não teve como mostrar muito a situação do treino, porque tinha muita gente ao redor e eu não gosto de filmar as pessoas. Só os passarinhos comendo donut. Bom, acho que agora a ideia é em busca do alimento e da situação do banho. E eu falo com vocês mais tarde, então até depois. Domingamos no melhor estilo biblioteca, agora 2h15 da tarde. Já rolou a aula da manhã do CrossFit. Já consegui lançar o vídeo extra dessa semana. Só coisa boa. Maravilha, amigos. Aqui chegamos no final de mais uma semana ou começo de outra semana, dependendo do seu referencial. Pois estamos aí no nosso domingão abençoado, agora às 4h14 da tarde. Eu tô prestes a degustar aqui o meu Reese's caseiro, no caso a pasta de caju com cacau 100%. Já mostrei esse rolezinho em outro vlog. O único problema é quando você mistura diretamente aqui no jarro de pasta de caju é conseguir uma mistura homogênea do começo ao fim. Então vocês podem observar que o começo é bem achocolatado e o final é bem amanteigado, amanteigado de caju, eu que lute. Temos aqui a situação na saúde sempre presente pra fechar bem o domingão. Vai rolar alguma espécie de entretenimento aqui na tela. E amigos, com o final do domingão a gente fecha mais um vlog. Muito obrigado por me acompanharem mais uma semana. Nessa semana eu quis mostrar pra vocês as minhas aulas virtuais, no caso por Zoom, e um pouco mais da minha rotina aqui na universidade. No caso não aqui, eu estou em casa. Eu moro aqui. Lá na universidade. Amigos, muito obrigado por me acompanharem mais um vídeo. Se você gostou do vídeo, deixa um like, compartilha com você achar relevante. E a gente se vê na próxima. Valeu!